surgindo a disciplina Ciência, Tecnologia e Sociedade, que passaremos a chamar de CTS. Esta é a unidade 1. Me chamo Diolete Cerutti, sou professora do Departamento de Informática da Universidade Estadual de Ponta Grossa, a UEPG. Há algum tempo, mais ou menos a partir da década de 60, as diversas relações entre ciência, tecnologia e sociedade vêm ganhando relevância e visibilidade tanto no contexto acadêmico quanto no contexto social. A própria percepção pública sobre as conexões entre tecnologia e sociedade contemporânea vem mudando e adquirindo novos sentidos. Assim surgiu os estudos sobre CTS, Ciência, Tecnologia e Sociedade. Bem, esta é a conclusão da unidade 1. Mas de onde vêm essas mudanças de relações e percepções? Por que mudou a visão dos cientistas, indivíduos, governantes, sociedade e outros indivíduos envolvidos no processo de construção do conhecimento e avanço tecnológico? Nesta unidade, você irá conhecer sobre o que é CTS e por que estes estudos devem fazer parte deste curso. Em termos históricos, CTS é uma área de conhecimento relativamente nova, visto que suas raízes remontam ao período entre a Primeira e Segunda Guerra. Durante a Guerra Fria, historiadores, sociólogos e cientistas passaram a se interessar pelas relações entre conhecimento científico, sistemas tecnológicos e a sociedade. Assim, vários projetos foram executados no século XX. Dentre eles, o Projeto Manhattan, responsável por descobrir e utilizar a energia nuclear, encontrado o cerne da matéria, ou seja, o átomo, e dele se extrai energia. Isto possibilitou a construção da bomba atômica, que destruiu Hiroshima e Nagasaki, em 1945, pondo fim à Segunda Guerra Mundial. O Projeto Apollo levou o homem à Lua, em 1969. Estreita-se desta forma o fascínio pela busca de vida em outros planetas. O Projeto Genoma Humano, seu início oficial, data de 1990, e o seu objetivo era mapear e sequenciar todos os genes humanos. Aliás, este mapeamento foi possível pelo advento do computador. Estes projetos foram historicamente permeados por vários problemas, como altos investimentos, acidentes e objetivos pouco definidos para os resultados dessas pesquisas, colocando em evidência prejuízos sociais e a necessidade de se discutir as implicações desses prejuízos. Vamos tomar como exemplo o Projeto Manhattan. Inicialmente, estas pesquisas sobre a fissão e fusão nuclear se destinavam à produção de energia limpa para as nossas casas. Entretanto, também possibilitou a construção da bomba atômica. Além das consequências sociais, as ambientais também começaram a chamar a atenção. Sobre as questões ambientais, os autores Angotti e Alt, em 2001, explicam a importância da abordagem CTS na educação ambiental com as seguintes palavras. Com a racionalidade crescente no século XIX, que atribuiu ao homem a tarefa de dominar ou explorar a natureza, aliada ao também crescente processo de industrialização, o desenvolvimento centrado na ciência e tecnologia passou a ser visto como sinônimo de progresso. Mas com as guerras mundiais, principalmente a Segunda, este desenvolvimento passou a ser questionado. O arsenal de guerra, como as bombas nucleares, deixou bem explícito o poder destrutivo do homem. O que inicialmente parecia um bem inegável a todos, com o passar dos anos, revelou outras facetas. À medida que o uso abusivo de aparatos tecnológicos tornava-se mais evidente, com os problemas ambientais cada vez mais visíveis, a tão aceita concepção exultante de CTS, com a finalidade de facilitar ao homem explorar a natureza para o seu bem-estar, começou a ser questionada por muitos. O autor Basso, no ano de 2003, nos explica que as consequências do uso do aparato
científico e tecnológico na destruição ambiental e conquista do poder, a exemplo de armas químicas e biológicas, possibilitaram o surgimento desta nova forma de ver as interações entre ciência, tecnologia e sociedade. Então, dentro deste contexto, avanços técnicos e científicos cada vez mais rápidos, Silveira e Basso, no ano de 2005, explicam que, em vista disso, nos anos de 1960 e 1970, nos países desenvolvidos, começou a se manifestar o movimento CTS, Ciência, Tecnologia e Sociedade. Através da comunidade acadêmica, que insatisfeita com a concepção tradicional da ciência e da tecnologia e preocupada com os problemas políticos e econômicos decorrentes do desenvolvimento científico-tecnológico e com os movimentos sociais de protestos, começou a buscar análise e estudos na área de CTS, os quais são muito recentes no Brasil. Tal movimento nasceu com caráter crítico, tanto em relação à visão essencialista da ciência e da tecnologia, bem como com a visão interdisciplinar entre as diversas áreas do conhecimento, incentivando o questionar das certezas absolutas sobre a ciência, desvelando a sua não neutralidade e tomando decisões mais coerentes em relação aos problemas nos quais conhecimentos científicos estejam presentes. Em outras palavras, estudos em CTS têm como foco a problematização de como as descobertas científicas e suas consequências, aplicações tecnológicas, conectam-se com outros desenvolvimentos sociais, nas leis, na política, no modo de viver da sociedade, no meio ambiente, na cultura e na ética. As questões éticas permeiam o tempo todo as discussões sobre as relações entre ciência, tecnologia e sociedade. A ética também está presente na pesquisa e no desenvolvimento de artefatos tecnológicos. Começou a existir com o nascimento da filosofia, mais objetivamente com Sócrates, Platão e Aristóteles. Para Cortella, em 2012, ética seria um conjunto de princípios e valores que ajudam a responder três grandes perguntas da vida humana. Quero? Devo? Posso? Ao relacionar ciência e tecnologia, é importante ter em mente os valores, os aspectos culturais e a relação que o homem mantém com o meio ambiente, formando assim bases para a construção de uma sociedade. Afinal, de acordo com o autor Morin, no ano de 1999, a tecnologia produzida pela ciência modifica a sociedade, da mesma forma que a sociedade tecnologizada transforma a ciência, constituindo-se em um ciclo. Portanto, a ciência e a tecnologia têm um espaço decisivo a cumprir na sociedade em interações com diferentes atores que a compõem. Pode-se dizer que um desses atores é a universidade, que também é um espaço importante de desenvolvimento, produção e divulgação de conhecimentos. A universidade, enquanto espaço de ciência, busca integrar o desenvolvimento científico, tecnológico, ao desenvolvimento profissional e também humanístico dos alunos. Como uma instituição que objetiva gerar conhecimento nas mais diversas áreas, um papel importante a ser desempenhado pela universidade é a capacitação de seus alunos para também serem geradores críticos de conhecimento através da ciência. Nessa perspectiva, a pesquisa científica assume um papel de importância, a fim de garantir que o conhecimento científico ou tecnológico seja construído de forma ética e responsável. Então, entender a natureza, causas e consequências sociais do desenvolvimento científico e tecnológico, como a ciência e a tecnologia funcionam,
nas diferentes sociedades e como as forças sociais tentam moldar e controlar interesses diversos e muitas vezes conflitantes é o desafio constante desta área. Consequentemente, torna-se também um desafio para a universidade, para os professores e para você enquanto aluno que está também construindo seu conhecimento. Para construir o seu conhecimento através das reflexões e estudos, você também traz à tona a sua visão de mundo, que é o conjunto de crenças, valores e conceitos que dão forma e significado ao mundo em que uma pessoa vive e age. Podemos também definir visão de mundo como sendo uma estrutura de referência construída social e culturalmente que permite a análise da natureza, dos pressupostos teóricos práticos, das instituições, das pessoas, das situações e das experiências. A visão de mundo é dinâmica e depende de novos conhecimentos e de novas experiências. É o resultado e é a resultante da educação, recebendo influências da sociedade, da cultura e das características psicológicas, conscientes ou inconscientes, do indivíduo e das pessoas com as quais se relaciona, direta ou indiretamente. Existem múltiplas e variadas visões de mundo. Segundo Norton, em 1991, o ser humano pode ser classificado basicamente em duas categorias quando o assunto é visão de mundo. Ele pode ter uma visão fragmentada e dissociada do mundo. Nesta perspectiva, o homem tende a reduzir as explicações à simplificação, a fazer previsibilidade, perdendo a essência e o significado, e desta forma, distorcendo a realidade. De acordo com essa visão, esperam-se sempre as mesmas consequências para as mesmas causas. Perde-se a visão do todo, das relações e do conjunto. Essa postura tem servido para muitos para explicar o mundo até agora. Já a visão integradora é a interligada por diferentes fatores. Tudo depende das relações e, por isso, nada é previsível ou determinista. É um sistema complexo onde se busca superar a ruptura e as limitações entre as práticas, os saberes e a vida. É composta por conhecimentos que foram acumulados a partir de experiência, de informações, de saberes e de modelos de pensamento que foram herdados e transmitidos pela tradição, educação, comunicação social, sendo socialmente elaborado e compartilhado entre diferentes grupos. Não se pretende tomar como base uma ou outra, mas tornar claro para você que estas visões existem e que podem influenciar a maneira como o ser humano entende a ciência, tecnologia e sociedade. Mais ainda, as visões de mundo podem influenciar também a forma como as interações entre esses três elementos é construída ou entendida. É importante lembrar que você é influenciado e pode influenciar na visão de mundo das pessoas e da sociedade que o cerca. Como visto no começo desta unidade, mudanças na visão de mundo, na percepção de cientistas, sociólogos, filósofos, historiadores e outros indivíduos sobre as relações entre ciência, tecnologia e a sociedade, tornaram possível o surgimento dos estudos sobre CTS. Os pontos levantados nessa unidade, o que é CTS, como surgiu, questões éticas, universidade e visões de mundo, não são os únicos, mas servem como base para as discussões das próximas unidades. Desta forma, tais relações são discutidas a fim de promover a consciência crítica de quem ensina e de quem aprende sobre ciência e tecnologia, bem como seus impactos na sociedade e no meio ambiente. Somente para você refletir. Que sons você acrescentaria àqueles do começo desta videoaula? Até a próxima unidade e bons estudos!